Hoje eu quero mostrar para vocês um smartwatch bem interessante, cheio de recursos e que custa menos que R$ 150. E aí, antenados, tudo tranquilo? Aqui é o Rondi trazendo para vocês mais um vídeo. Hoje para falarmos do Blitzwolf AT1. Esse relógio que é mais esportista, com esse visual bem robusto, bem imponente e bem interessante por todos os recursos que ele oferece. Então, se você está chegando agora nesse vídeo, já deixa o like aí e se inscreve no Geek Antenado se você ainda não é inscrito. Começando a falar aqui do design do Blitzwolf AT1, nós temos um relógio bem imponente, né? Bem robustão aqui, com pulseiras de borracha, né? Pulseiras emborrachadas, bem reguláveis, é fácil de você encontrar uma regulagem dela para o seu braço. Aqui o relógio tem um acabamento em metal na parte superior e nas laterais é plástico. Ele tem apenas um botão que você pode usar para ligar e desligar a tela, mas ele também tem um modo levantar para acender a tela, então você pouco vai usar esse botão, a não ser quando você precisa parar suas atividades, aí você pode usar ele com mais frequência. A pulseira que ele tem aqui é padrão 22 mm, então se você quiser trocar essa pulseira, basta você destacar ela aqui e encontrar outra pulseira 22 mm e colocar aqui. É bem fácil, o relógio é bem bonito, pelo que vocês estão vendo, e com configurações interessantes. A tela dele é uma tela de 1.3 polegadas com resolução de 240x240, e aqui eu já quero destacar que ela não é uma tela totalmente redonda, né? Ela é meio quadradinha, né? Nos lados ela tem umas aparas ali, e cara, mas isso influencia pouquíssimo no uso. Ele tem também o Bluetooth 4.0, e aqui vale destacar uma coisa, ele funciona em Android 4.4 ou superior, e iOS 8.4 ou superior, e ele precisa que o Bluetooth do seu celular seja pelo menos 4.0 ou superior para funcionar, beleza? E agora eu quero mostrar um pouquinho da interface dele aqui para você conhecer um pouco mais do relógio, saber de todas as funções que ele tem. Vamos lá então, que eu quero mostrar aqui os menus do relógio. Aqui nós já temos essa primeira watch face. Se você quiser trocar, basta tocar na tela e segurar um pouquinho que ele abre a opção para você trocar. E nós temos aqui apenas 3 watch faces. No aplicativo também não tem mais, então essa daqui é a mais bonitinha, ficou ela, porque ela me mostra mais informações, tem aqui informações da bateria. Aqui nós temos essa outra, um pouco mais digital, cheia de informações também, e essa no modo mais analógico, né? Eu gostei dessa, vou usar essa daqui. Quando você puxa aqui, né, de cima para baixo, nós temos aqui as opções de notificações, e eu deixei aqui marcado simplesmente para mostrar as notificações do Instagram. Então ele aparece elas aqui, e basta eu clicar, eu já vejo essa informação. Não tem como eu responder por aqui, é simplesmente para você ver a notificação, tá, rapaziada? Puxando aqui para o outro lado, nós temos o menu. E aqui nós temos a opção de obturador, que daí você dá permissões lá para o seu celular e você pode usar aqui para ele tirar fotos, né? Quando ele abre o modo câmera lá, você clica e ele tira fotos. Temos um cronômetro, basta você puxar aqui do lado e ele volta. Temos o brilho, né? Como eu disse, ele tem uma tela de 1.3 polegadas e é uma tela bem interessante. Eu gostei do brilho dela, como vocês podem ver, ela tem um bom ajuste de brilho, fica muito bem para você ver a qualquer momento. E aqui ele tem esse segundo menu, que serve para você restaurar, desligar e mostrar a versão. Aqui é mais na base das configurações dele. E agora, se você puxa aqui para cima, né, nós temos as informações de passos, quantidade que você andou no dia, quanto que foi o seu sono, né? Ele pode monitorar isso também, basta você dormir com o relógio, ele já faz esse monitoramento. Temos aqui monitoramento de batimentos cardíacos, os esportes, e olha só, ele tem aqui em português, tá? Basta você se sincronizar com o aplicativo, ele já muda aí para o idioma. Então ele tem aqui andando, né? Caminhada, corrida, ciclismo, pulando corda, badminton, que é um esporte, né? É meio que jogar peteca, né? Só que com um nome bonito. Temos aqui também basquetebol, futebol e natação. Como eu disse aí para vocês, ele possui proteção IP68, mas a própria Blitzwolf não recomenda que você nade com ele por mais de meia hora. E se você quiser monitorar, basta você tocar e ele já começa o monitoramento, mostrando aqui quantidade de passos, quantidade de quilômetros, batimentos cardíacos, calorias e o tempo. É só essas as informações que ele tem aqui. Se você puxar para o lado, você pode
parar o exercício. Seguindo aqui, nós temos o medidor de pressão sanguínea, né? Nesse caso, 125/68. O normal, rapaziada, é 120 até 130/80, tá? Então ainda é considerado uma pressão normal. Aqui nós temos a oxigenação do sangue, que é muito importante você ter essa informação também, né? Que isso indica como que você está respirando. Isso aqui é uma média muito legal, você vai ver isso no aplicativo. E pronto, é só essas as informações, são poucas os watch faces. E a bateria dele está mostrando aqui para mim, ó, que ela está no finalmente, né? Então basta você conectar esse cabo magnético, né? Essa base magnética que vem com ele, você coloca aqui e aí liga lá na tomada e ele vai recarregar. É bem fácil, essa base vem junto com ele na caixa. E a bateria dele dura em torno de 5 a 7 dias, depende muito do seu uso, né? Se você vai monitorar muitas atividades, ele vai gastar mais bateria. Agora eu quero mostrar para vocês aqui o aplicativo que ele usa, que é o da Fit. Basta você clicar aqui, né? Entra no aplicativo, faz o pareamento aí com o seu relógio e você vai ter essas informações. Como vocês podem ver, o aplicativo está em português, né? Muito fácil. E como eu mostrei ali para vocês o monitoramento, ó, se você clica aqui no monitoramento de sono, ele te dá informações, né? Se você teve uma qualidade legal de sono, ó, você pode ver que o meu está entre o bom e o secundário aqui, porque ele monitorou 2 horas e 28 de sono, tá? Então foi pouco, né, gente? Aqui temos os passos, então se você clica aqui, ele te dá informações de quantos quilômetros, né? Ele te dá mais detalhes daquilo que você fez. Sobre o ritmo cardíaco, ele te dá informações se o ritmo tá legal ou não. E olha só, batimento cardíaco a 95, né? Tá ok, né? Indica que tá ok. Aqui, a pressão sanguínea, né? Olha só, 125/68 foi a última medição e nós já vamos conferir essa medição. E ele fala, ó, sobre pressão arterial, ele te dá aqui algumas informações. Ele, essa daqui tá no meio, ó. Vocês podem ver que o meio aqui é mais ou menos o normal, é o ok. E a oxigenação no sangue, ele também dá informações, ele explica o que, que é isso daqui. Saturação normal do oxigênio arterial é cerca de 96% a 99%. O meu está em 98%, então está ok, não preciso procurar um médico nesses casos. E aqui também ele mostra informações, né, sobre os exercícios, né, as atividades físicas feitas com ele. Ó. Ele te dá aqui as informações, caminhada e tudo mais, todos os detalhes. Se você gastou muito ou poucas calorias. O aplicativo também tem aqui opções para você mudar o plano de fundo, mas como eu disse, são apenas 3 watch faces no relógio, não tem como baixar mais por aqui. Você pode receber notificações, também mostrei ali para vocês, e eu deixei marcado lá para receber só do Instagram, e depois eu marquei aqui do WhatsApp também. E aqui tem a opção de atualizar. Aqui na parte de atualizar, se você vai comprar esse relógio, eu vou recomendar para você não atualizar o relógio por enquanto. Por quê? Eu vi, né, eu passei por isso aqui, que quando eu fui atualizar o relógio, ele ficou travado na tela de atualização por um bom tempo. Enquanto não acabou a bateria dele, ele não saiu daquela tela, não conseguia reiniciar ele por nada. Então se você vai comprar ele, não atualiza, tá? Ele funciona bem sem a atualização que ele vai receber aí, que é essa 1.7.5. Mas se você atualiza e ele trava, basta esperar acabar a bateria que ele volta ao normal. Tá? Ele voltou, tá funcionando aqui, como vocês viram, mas por prevenção, não atualize. E aqui tem algumas informações sobre você também, você pode colocar aí os seus objetivos, tamanho, peso e por aí vai. Bom, agora eu quero mostrar para vocês aqui o teste, né? Esse aparelho aqui tem certificação pelo Inmetro, para você testar a pressão, ele vai começar lá. E o relógio já está fazendo a medição aqui também, tá? Em outros testes que eu fiz, ele se mostrou bem próximo, né? Ó, 125/68. Vamos aguardar o outro aqui. Ó, 122/83. Tá, de certa forma, próximo, serve aí para você ter um indício, né? Se a sua pressão está subindo, né? Ou se precisa de algum cuidado mais específico. Vou fazer mais um teste aqui. Aqui marcou 107/83, 102/73. Então aqui você já vai ter um indício, né, se a sua pressão está ok ou se ela tem alguma divergência, alguma coisa que você precisa tomar cuidado. Vocês viram que ele se mostrou muito próximo deste aparelho que tem certificação do Inmetro, né?
mais um ponto positivo para esse relógio aí, certo? Também para você ir monitorando a sua pressão. E aí, o que você achou do Blitzwolf AT1? Eu achei que ele é um relógio bem interessante, bem completo, né, em tudo que ele se propõe a fazer em relação ao preço dele. Nós temos aqui um smartwatch que custa R$140, meus amigos. Onde você vai encontrar um relógio que tem todas essas funções por esse preço? Sem contar que é a Blitzwolf, que é uma marca já que eu conheço há mais tempo e sei da confiabilidade dos produtos. Isso eu achei muito interessante. E aqui eu curti bastante o monitoramento das atividades e o monitoramento da pressão sanguínea. Porque, cara, se você precisa monitorar isso de alguma forma, você tem essa opção que é muito interessante aqui no relógio e se mostrou bem eficiente. Nossa, eu curti demais por isso. Nesse caso, dá pra gente comparar esse relógio aqui com a Mi Band. A Mi Band tem alguns recursos a mais, mas acaba saindo um pouco mais caro. E se você quer esse visual de relógio, cara, esse daqui é uma opção interessantíssima. Você tem um relógio que a bateria dura aí cerca de 5 a 7 dias, depende muito do uso que você tem, e tem muitas funções que você pode usar aqui, né? Além de ter um relógio estiloso no braço. Se você curtiu esse vídeo, deixa aí o seu gostei, segue a gente lá nas redes sociais, porque nós também postamos muito conteúdo por lá, e se inscreve aqui no Geek Antenado se você ainda não é inscrito, beleza? A gente se vê no próximo vídeo, e eu conto com os comentários de vocês aí a respeito do vídeo e do produto. Valeu!